Salve rapaziada, sou Vika da Taverna Sovica, beleza com vocês? Antes de ver esse vídeo, machadada no like, porque a machadada no like é muito importante para o crescimento da Taverna Sovica. Ative as notificações, se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com os amigos, ok? Hoje estamos com o episódio 7, tá? Da super série daqui da Taverna Sovica, falando de Kamen Rider, franquia 50 anos. Hoje estamos com o Kamen Rider Super One, com seus 48 episódios, estreou em 80 e teve seu fim em 1981. Com 48 episódios, hein, cara? Um ano, bacana pra caceta. A história é assim: o Kazuya Oki se voluntaria para uma cirurgia cibernética no programa de desenvolvimento espacial dos Estados Unidos, certo? Para se tornar o primeiro astronauta, não precisar utilizar aquela roupa gigantesca do lado de fora, externa, é totalmente volumoso, né? Após a operação bem sucedida, ele recebe o nome de Super One, tá? Antes que ele pudesse partir para o espaço, no entanto, a base onde que ele estava sofreu uma retaliação do Reino Dogma, ok? Apenas Kazuya consegue escapar e determina a vingança contra a morte do cientista, tá? E ele retorna para o Japão e é treinado por um especialista em arte marcial. Com esse conhecimento, ele é capaz de se tornar um poderoso Kamen Rider Super One para poder lutar contra o malvado Reino Dogma e posteriormente contra Jin Dogma, certo? Que loucura isso aí, mano. E aí, mano, o hype é bom aí da série, velho. Acho bacana, se vocês verem aí os trejeitos do Kamen Rider, vamos dizer assim, que ele é um Kamen Rider anterior, né? Anterior ao Kamen Rider Black. Tanto porque o próximo é o ZX, mas ele não é uma série, ele tem um episódio apenas, certo? E aí a gente, depois de muito tempo, vai ter o Kamen Rider Black e o seu sucessor Kamen Rider Black RX, né? Vai ser top, hein? Amanhã eu venho com o ZX, cara. Você tá achando que eu vou deixar ele pra trás? Se ele tá ali na cronologia, ele vai ser mencionado, né? Vai ser muito top isso aí, mano. Top demais. Como tá sendo tudo isso aí, tá? Espero que vocês tenham gostado desse breve resumo em cima da série de Super One, tá bom? Um grande abraço a todos. Selo Laika Pro, venha beber na Taverna Titio Sovica, porque aqui a loucura acontece. Cadê a bebida? Cadê a bebida? Eu acho que foi pro espaço.